Thank you.
apresento agora, com alegria, os 12 homens do Roncador, como carinhosamente são chamados. Eles foram convocados para representar aqui os 12 apóstolos e, por onde passarem, mostrarem a presença das 12 virtudes do Espírito Santo atuando no Roncador. Queridos irmãos, enquanto a nossa gestalt se aproxima, procure olhar nos seus olhos. Quando assim tiverem a oportunidade e sentir a emissão da energia de magnitude e poder, nesse momento que todos aproveitam a oportunidade e coloquem nesse olhar o seu mais profundo desejo. Saint-Germain, eu sou, eu sou, eu sou. A chama que transmuta, eu sou, eu sou, eu sou. Violeta é sua cor, Saint-Germain. Eu sou.
chama que transmuta, eu sou, eu sou, eu sou. Violeta é sua cor, Saint Germain, eu sou. Aqui uma mensagem.